I'll be your mirror, reflect what you are. In case you don't know, I'll be the wind, the rain and the sunset that light on your door to show that you're home. When you think that night has in your mind, that inside you're twisted and unkind, let me stand to show that you are blind. Please put down your hands, 'cause I see you. Hoje eu tô aqui pra falar de um disco icônico, famosaço, que mudou a história da música, que não podia ser mais contra a cultura, Velvet Underground and Nico, um disco de 67, que é muito à frente do seu tempo. Ou também o famoso disco da banana. A banana da capa foi feita por ninguém menos que Andy Warhol. E o disco de vinil vinha, eu acho que ainda vem, mas eu não tenho certeza porque eu não tenho o disco, porque ele custa uns 300 reais aqui no Brasil. Ele vinha com um adesivo, assim, pra você descascar a banana. E aí tá escrito bem pequenininho do lado: descasque devagar e veja. É quando você descasca, aparece uma banana cor-de-rosa obscena, que é praticamente um resumo da pop art do Warhol. Já reparou que o nome da banda não tá na capa do disco? Só vai aparecer o nome da banda na contracapa. E mesmo assim, gigante, em fontes garrafais ali embaixo, vai aparecer produzido por Andy Warhol. Você já viu um produtor que tem mais destaque do que a banda na própria capa do disco? Pois é, é que esse disco não existiria sem esse cara. Esse loiro de peruca, que foi um dos fundadores da pop art e que foi uma espécie de patrono da banda. Ele é acreditado como produtor musical, mas na real parece que o produtor musical foi um cara chamado Tom Wilson. Porque o produtor musical é um cara do som, é um cara que manja de música, que vai participar dos arranjos, vai ajudar a criar uma estética sonora para as músicas. E o Andy Warhol era um cara das artes plásticas, que agora são chamadas de artes visuais, né? Mas ele é acreditado como produtor, porque ele era um cara super influente no meio, então ter o nome dele dava já uma aprovação, uma espécie de selo de qualidade para a banda. E outro porque ele realmente foi fundamental para a banda existir desse jeito, para esse disco ser como ele é. Começar que assim, ele achou que a banda era muito sombria, aqueles roqueiros ali tudo de roupa preta, óculos escuros à noite, sabe, aquela marra, e botou a Nico para cantar na banda. Ela tinha uma participação especial, Velvet Underground and Nico. Era uma mulher lindíssima, alta, loira, com aquela aparência de deusa, né? E ela chega ali dando toda essa luz e uma aparência muito mais pop para a banda. O Lou Reed, que era o dono da banda, não curtiu muito essa ideia de botarem uma mina para cantar as músicas dele, toda linda, brilhando no primeiro plano. Mas ele sabia muito bem a importância do aval do Warhol para fazer a coisa acontecer. E era o primeiro disco da Velvet Underground, então era muito importante ter esse apoio. Então ele acaba topando e a Nico grava 3 das 11 músicas do disco, que são lindas. Ela tem uma voz assim toda gravona, assim, meio rouca, que traz também uma melancolia e um astral muito, muito mágico pro disco. Esse é um dos poucos discos que antecipam um sentimento de desconforto social, assim, que vem antes do movimento punk. Ele é um subproduto do capitalismo. É um resíduo que não coube no sonho americano. Coisa que ficou de fora, marginalizada. É o som dos excluídos. Do indivíduo atormentado, torto, sujo. E é louco porque, nessa época, em 66, ainda tinha muita esperança rolando no mundo. Tinha uma galera toda acreditando no movimento hippie, no flower power, que o mundo ia mudar para melhor, e estavam todos cheios de esperança. Só que essa história se passa em Nova York, uma metrópole gigante, onde as pessoas, como toda metrópole, são invisíveis, e era o centro financeiro do mundo. Então talvez para quem estivesse vivendo lá naquela época, o sentimento fosse bem diferente da galera que estava na Califórnia, achando que tudo ia dar certo com o mundo. Bom, quem são os caras da banda? O cara que todo mundo conhece é o Lou Reed. Ele é o grande autor das músicas da Velvet. Judeu, nascido em Nova York, apaixonado por música negra. Ele chegou a ter um programa de rádio na faculdade, que ele tocava free jazz, doo-wop, blues. E ele estudava letras, quer dizer, não era letras, é um curso que os Estados Unidos chama escrita criativa, né? Aqui seria algo como letras ou literatura. Um cara interessado por poesia, certo? Então isso ele traz para as músicas da Velvet com muita força. E ainda na faculdade ele teve uma crise psíquica e parece que ele era um rapaz sensível e a família dele foi aconselhada pelos médicos a tratá-lo com eletrochoque. Tratamento pesado, para dizer o mínimo, que era muito comum na época, para tratar, ainda era muito comum nos anos 60, para tratar depressão e ansiedade. Então ele passa por essa barbárie
ele era uma pessoa atormentada, que conhece um galês europeu do país de Gales, chamado John Cale. O John Cale era um estudante de música contemporânea. Ele é o responsável por essa fritação que a gente ouve nesse disco. Um negócio que pra época era muito ousado e muito chocante, assim, porque é um disco muito sujo, com uma estética agressiva, assim. Ele tocava viola na faculdade, que é um instrumento erudito, parecido com violino, um pouquinho maior. E aí ele botou corda de aço na viola. E aí você imagina o som disso aí. Daí tem mais duas pessoas na banda. Uma mulher na bateria, coisa que hoje ainda é raro e chama atenção, imagina na época. Maureen Tucker, chamada de Mo Tucker. E um outro cara que tocava guitarra e às vezes baixo, que era Sterling Morrison. Tá, eu não vou falar de todas as músicas, senão o vídeo vai ficar imenso, mas eu vou falar de algumas pra dar uma ideia do universo que o disco se passa. Começa com Sunday Morning, uma música belíssima, dessas que traz uma paz, assim, pra quem tá ouvindo. E é louco porque ela tem uma melancolia, uma coisa meio arrastada, assim, uma letargia. Mas ao mesmo tempo ela tem uma beleza e um astral meio de sonho. Talvez isso se deva ao fato de que o John Cale tocou Celesta nessa música. Celesta é um teclado diferentoso, que tem um sonzinho assim que parece meio gostosinho de sonho. E aí vem uma porrada que é Waiting for the Man. Eu fiquei um tempão pensando por que essa música é tão legal, porque é uma música simples, assim, por que ela bate desse jeito quando a gente escuta? E eu acho que a resposta tá na bateria. A bateria da música, em vez de ser aquela coisa clássica de rock, que é tum-ta, tum-ta, ela faz um ta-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 ta. Isso gera uma ansiedade dentro da gente, porque ela tá sempre anunciando alguma coisa que nunca acontece. Sempre nessa ansiedade, sempre nesse... vai rolar, vai rolar alguma coisa, vai ser incrível. E não rola. E isso tem tudo a ver com a letra da música. É uma música que fala de um cara que tá esperando pelo traficante. Então ele tem essa ansiedade ali, ele tá na bad esperando pelo traficante, mas ao mesmo tempo ele sabe que vai rolar um negócio incrível. E o corpo já antecipa esse prazer que vai rolar. Daí a terceira música é Femme Fatale, que é uma música cantada pela Nico e foi escrita pra ela. Então é como se ela estivesse falando dela em terceira pessoa. É uma música que fala sobre uma mulher que é inalcançável e maravilhosa e que sai por aí quebrando os corações dos homens. É muito louco, porque provavelmente se a Nico tivesse feito uma música pra ela nesse disco, seria bem diferente. Ela foi uma mulher extremamente solitária, que eu acho que tinha pouco ou nada a ver com a personagem da música. Isso era muito mais o olhar dos homens sobre ela do que, de fato, quem ela era. Seguimos. A quarta música é Venus and Furs. Cara, esse é o título de um livro de 1870 sobre sadomasoquismo. Primeiro, caralho, quem sabia que tinha um livro de 1870 que falava sobre sadomasoquismo? O Lou Reed provavelmente sabia, porque ele fazia faculdade de letras, né? E é muito doido, porque nessa época, nos anos 67, se hoje ainda é um puta tabu falar desse tipo de coisa, nessa época, imagina. Era um negócio muito subversivo, muito underground. A música tem todo esse universo, assim, né? Bota de couro, fetiche, chicote. O John Cale fica ali com a viola, martelando de um jeito que parece um gemido. Uma música arrastada, que tem um astral, assim, meio de transe. Saca? Esse é o universo desse disco. O submundo, as drogas, os fetiches, de quem não cabe na sociedade padrão. A marginalidade. E no meio de tudo isso, tem essa música que é I'll Be Your Mirror, que é a que eu tava cantando no começo. Pra mim, essa é uma música que fala de amor e depressão. De quando a gente tá na merda, se sentindo um lixo, não consegue perceber o próprio valor, e uma outra pessoa chega lá e te enxerga e diz, eu te vejo. Tá tudo bem, você tem valor. Eu tô aqui, eu vou ser o seu espelho. Que é provavelmente a coisa mais amorosa que você pode fazer pra uma pessoa. Então, eu poderia te dizer pra ouvir esse disco porque ele é famosaço, porque ele influenciou uma porrada de bandas que vieram depois. Mas, na real, eu acho que se você é uma pessoa que em algum momento se sentiu excluída, sozinha ou diferente, você devia ouvir esse disco por isso. Porque ele é um disco que faz a gente se sentir menos sozinho, que de alguma forma coloca esse sentimento no mundo. Então é por isso que eu acho que você tem que ouvir esse disco. Ouve lá, me fala o que você achou, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal que vão vir outras resenhas de discos. Várias coisas, às vezes mais conhecidas, às vezes menos, mas coisas que eu realmente considero fundamentais pra gente ouvir e que por isso eu quero compartilhar com vocês. I'll be your mirror, reflect what you are, in case you don't know. I'll be the wind, the rain and the sunset, that light on your door, to show that you're home. When you think that night has seen your mind,
that inside you're twisted and unkind. Let me stand to show that you are blind. Please put down your hands, 'cause I see you. I find it hard to believe you don't know the beauty you are. But if you don't, let me be your eyes and hands in your darkness, so you won't be afraid when you think that night has in your mind, that inside you're twisted and unkind. Let me stand to show that you are blind. Please put down your hands, 'cause I see you. I'll be your mirror. I'll be your mirror. I'll be your mirror. I'll be your mirror.